2 meses. Ela foi jogada em uma fogueira pela própria mãe. Tô falando com você, vem comigo aqui, ó. Esse caso revoltante aconteceu em Várzea Grande e nos leva a fazer vários questionamentos. Por que essa bebê foi morta de uma forma tão cruel por aquela que deveria dar a vida para proteger essa inocente? Renê, seria a droga? Renê, seria a depressão pós-parto? O repórter Daniel Santos, ele tentou buscar essas respostas. E você vai acompanhar agora aqui na TV Vila Real. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Alô, Mato Grosso, vem comigo. Alô, Cuiabá, Várzea Grande, interior, na tela, vai! Olá, Renê e quem acompanha o Cadeia, edição especial deste sábado. Para contar essa história, eu vim até a Rua 9, no bairro Tarumã, em Várzea Grande. Para quem não conhece, rodovia Mário Andreasa, à direita, região do Chapéu do Sol, à esquerda, Tarumã e proximidades. Rua 9, bem movimentada nesse horário em que estamos aqui, porque as famílias estão ainda do lado de fora, resistentes, emocionadas, não querem falar, essas famílias não querem se manifestar. Mas eu consegui algumas informações com essas pessoas revoltadas, ao mesmo tempo emocionadas, tentando entender o que está acontecendo, o que aconteceu aqui. Um pouco mais adiante, uma avó que não para de abraçar o seu neto. Aquela imagem a gente precisa destacar, Páscoa, aquela avó que não para de abraçar o seu neto. Câmeras de segurança registraram uma mulher com uma criança de colo. E essa mulher, você percebe que ela não está bem. Que ela bate num portão, vai até a outra casa, aí ela para um pouco mais adiante, não fala nada. Ela fica com a criança de colo parada na rua. E um pouco mais para frente, ela tenta abrir um carro que está estacionado aqui na rua. Ela força a porta desse carro, tenta abrir, mas o veículo está trancado. E ela faz tudo isso com um bebê de colo. A informação que eu obtive aqui na rua é que essa mulher, ela pediu água, disse poucas palavras para essa senhora que ofereceu água a ela. Essa senhora ainda perguntou se estava tudo bem com o bebê, que estaria garoando aqui nessa região. A mulher não respondeu. Pois bem, depois de forçar a entrada no carro, mãe e filho vêm nessa direção que eu vou mostrar aqui com o João Páscoa. E a suspeita que ela tenha ou arremessado a criança ou escalado essa grade, que está toda suja aqui, ó, mistura de cinza com água da chuva, e que ela tenha saltado ainda com a criança no colo. A informação repassada por moradores que não quiseram gravar entrevista dá conta de que esse fogo começou a partir do momento em que essa mulher se aproxima aqui da grade com um bebê de colo. Pois bem, o que acontece depois é um crime, é trágico, é terrível. A imagem que esses moradores veem é de uma mulher no meio das chamas, abraçada ao bebê. A outra informação, que o bebê sofre queimaduras em 95% do corpinho. Ela se afasta e vai em direção à mata. Mostra ali pra gente um pouco mais adiante, Páscoa. Ela se esconde ali na mata. Ela
não consegue conversar. Ela, segundo os moradores, espuma pela boca, ela grita de dores, confusa, ela está em completa confusão. Enquanto isso, a cena mais forte, a cena em que o corpinho desse bebê ainda fumaceia aqui ao lado. Diante desse desespero todo, os moradores chamam a polícia. Um cabo da Polícia Militar chega aqui, vê o corpinho dessa criança ainda fumaceando. Ele muito emocionado. Corpo de Bombeiros é chamado. Aqui, ó, aqui está o corte que foi feito pelos homens do Corpo de Bombeiros. Essa abertura para que eles pudessem saltar esse muro e, em meio a essa sujeira, em meio a animais peçonhentos, cobras, segundo os moradores, tem muitas cobras aqui, eles entraram, foram na direção do corpinho do bebê e, em seguida, chamaram a mãe, que também estava com queimaduras pelo corpo e não sabia sequer seu nome, não tinha condições de responder seu nome, nada. Ela não conseguia responder a nenhuma das perguntas. Eu e o repórter cinematográfico João Páscoa fomos ao pronto-socorro de Várzea Grande, onde eu recebi a informação que essa mulher, ela tem 30 anos de idade. O nome dela é Luana Silva. Ela é a caçula de 3 irmãs. Uma irmã mora em Santo Antônio, a outra no Pedra 90. Os cunhados também estavam no serviço social do pronto-socorro. Vocês sabem há quanto tempo ela fazia tratamento psicológico? Porque não é de hoje. Vocês... Certo. Porque antes dela engravidar, ela teve, né, uns surtos, né? Ela andou fumando coisa que não é pra fumar. Certo. Aí eu creio que alguém deu alguma droga forte pra ela. Certo. Então ela usou drogas antes de engravidar. Isso. Teve alucinações. Isso, Certo. Engravidou. Aí engravidou. E esse rapaz, ela tinha um relacionamento, ela mantinha um relacionamento com ele? Na verdade, do pai da criança, você fala? Ninguém sabe quem é o pai realmente certinho, né? Entendi. Como ela ficou nesse período de mexendo com essas porcarias, tanto que nós deu até um BO pra ela, porque ela tinha desaparecido um tempo, com mais de mês, né? Sumida de casa e não deu notícia pra nós. Aí nós fez boletim que achou ela na casa de um rapaz em Várzea Grande. Ela sofreu depressão pós-parto? Então, quando ela teve a criança, ela ficou muito apegada com a criança, né? E tipo assim, não deixava nem nós pegar. Mas só que ela cuidava realmente da criança. Ela tinha um carinho muito enorme pela criança. Ela limpava melhor até como... Eu sou mãe de 2 meninas. Sim. É um cuidado muito assim, porque eu falei assim, eu fiquei admirada, porque assim, devido a ela falava que na gestação ela não queria criança depois que ela ia ter, né? Aí nós ficou de olho nela. Ela falava nela, isso durante a gestação, que ela não queria o bebê? Mas aí logo que ela teve a criança, e aí nós conversou com ela, e aí você vai ficar com a criança, você quer? Ela quis a criança. Ela mudou. Mudou e ela realmente parece que assim, ela teve aquele amor pós-parto, entendeu? Mas... Um bebê de menos de 2 meses, com um corpinho carbonizado, 95% do corpinho. A mãe também toda machucada. O percentual de queimadura, essa informação não foi compartilhada no pronto-socorro. E agora, a DHPP, no caso, a Delegacia de Homicídios e de Proteção à Pessoa. O bebê que sequer era registrado. Trabalhou comigo nessa reportagem o João Páscoa, o apoio do Tarcísio Novaes, Daniel Santos de Várzea Grande, para o Cadeia. Olha, para você que está me conhecendo agora, eu jamais falaria, né, qualquer coisa contra essa mãe. Eu sei que é revoltante. Eu sei que muita gente em casa agora assistindo, olha, Renê, mas essa mãe jogou o bebê no fogo. Mas você prestou atenção na responsabilidade que a TV Vila Real tem em trazer a informação para você? Na responsabilidade
em que o Daniel, todo o cuidado que ele teve para contar essa história, essa mãe, ela tem problemas psiquiátricos. Essa mãe era usuária de drogas. Essa mãe estava, segundo a família, não é o René Marcelo, não é o Daniel, não é a TV Vila Real. Essa mulher que você está vendo aí agora, ela estava com depressão pós-parto. E depressão pós-parto, você pode conversar com qualquer psicólogo, psiquiatra. É uma coisa horrorosa. A mulher não tem controle sobre aquilo que está fazendo. E, infelizmente, é bárbaro, sim. É cruel, sim. Mas ela tem que responder pelo que ela fez. Concordo também. Responder dentro das leis brasileiras. Mas, de maneira nenhuma, pelo menos da minha parte, enquanto jornalista, apresentador, radialista, eu iria julgar essa mulher. O que ela fez é inaceitável. Que responda dentro da legislação brasileira. Mas temos que levar em consideração que essa mulher tinha um problema. Agora, como é que essa mulher estava sozinha com essa criança? Porque ninguém alertou a família para que pudesse dar um respaldo, pelo menos, nesse início, a essa mulher e a essa bebê. Ah, René, mas eu sei que às vezes, dentro de casa, o usuário de drogas não é fácil. E eu digo isso a você porque eu sinto na pele. Eu sinto na pele. Eu tenho problemas dentro da minha casa, dentro da minha família, com adicto. Eu tenho problema. Eu não tenho vergonha nenhuma em dizer isso na televisão. E essas pessoas, quando estão na fissura, na noia, vocês não sabem do que eles são capazes. Infelizmente. É uma coisa surreal. Eu digo aqui olhando para você. Eu tenho problemas na minha família. Então eu estou falando aqui de cátedra para vocês, que eu conheço. Antes de julgar, antes de condenar, nós temos que tentar entender o porquê essa mãe fez isso com essa bebê. Mas que ela responda, claro, dentro das leis brasileiras. Vem comigo que não para, que a gente continua, porque em Várzea Grande, um outro bebê de 1 ano e 11 meses ficou gravemente ferido